por máfias que andaram os dois a fazer. E quem sofreu fomos nós. Tivemos ordem daqui do Tribunal Aduaneiro. Eu até falei com o senhor do Tribunal Aduaneiro. Disse qual é a sua competência para deixar que 5 navios fiquem ali fora. Moçambique está no centro de uma grande polémica internacional. Tudo gira em torno de manuseamento de cargas no porto de Nacala, onde cerca de 30 mil toneladas de feijão boer e soja destinadas à Índia foram bloqueadas alegadamente por sabotagem no processo de exportação. Enquanto os produtos apodrecem em armazéns e os custos aumentam, os exportadores enfrentam sérias dificuldades para vender. O que significa mais contentores, mais coisas a chegar, ou não é? Em lugar de um pão, come 2 pães, porque ficou com mais dinheiro. Portanto, isto, nós estamos num país, vamos ver, estamos num país que teve uma história e agora está a ter outra história, está bem? Teve uma história de grandes máfias. Essa máfia do feijão boer foi uma máfia que... O governo indiano, por sua vez, está frustrado por não receber os produtos prometidos no memorando com Moçambique e já considera procurar outros fornecedores. Esta crise ameaça a imagem de Moçambique como destino seguro para investimento estrangeiro e pode resultar na perda de divisas importantes, com uma colheita de feijão boer estimada em 320 mil toneladas em risco. Além disso, há acusações de que exportadores são obrigados a pagar taxas a empresas ligadas à Royal Group para conseguir exportar. Sem soluções internas, adiante de um sistema acusado de corrupção, o grupo ETG levou o caso para a arbitragem internacional em Londres, exigindo uma indenização superior a 120 milhões de dólares americanos, alegando expropriação e violação dos seus direitos como investidor. Segundo a ETG, foram feitas várias tentativas de diálogo com o Estado moçambicano, mas sem sucesso, e o impacto das ações do governo estaria a prejudicar tanto o povo moçambicano quanto os investidores.